eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana. Galera, vou estar mostrando novamente uma forma da gente estar obtendo calças raras, como a branca, azul, rosa, aqui no personagem masculino. Por que eu disse masculino? Porque no feminino temos a opção, né, do assistente de salvamento, que é o Save Wizard. E a gente já traz as calças meia canela para o personagem feminino. Mas para o masculino, tá, galera, fica a desejar um pouco. Então eu vou estar mostrando novamente que continua funcionando para a gente estar obtendo essas calças. Galera, um único problema deste glitch é que você vai precisar ter ou dois consoles ou então a ajuda de um amigo. Aquele amigo do peito, tá, galera? Porque a gente tem que compartilhar login e senha da nossa conta. É o único método, galera, que existe para estar fazendo isso aqui no personagem masculino. Ok? Não tem outro método, nem pelo Save Wizard a gente consegue fazer isso, tá bom? Então, eu sei que muitos aí vão achar ruim, mas para quem não sabe, tá, galera, e está sabendo agora, né? Então, vou estar mostrando novamente esse glitch aqui. Olha só, a gente vai necessitar de ter o Netcut. É um programinha que a gente baixa gratuito, vou deixar o link aí no primeiro comentário fixado. Tem a versão paga e a versão grátis. A versão grátis você pode utilizar 10 vezes por dia, tá, galera? A versão paga, obviamente, é ilimitado, tá bom? Bom, vamos lá, galera. É simples, porém prestem atenção nos detalhes para que vocês não façam nada de errado. Estou em última localização, numa sessão de convite, é solo, né? Solo entre aspas, né, galera? Já que eu estou fazendo com dois consoles, tá bom? Vamos vir na sessão de calças, calças cargo. Eu vou mostrar as combinações, as texturas que vai passar para as calças, tá, galera? Então vamos lá, para quem não sabe disso, vou estar mostrando aqui. Vamos lá na calça 26, cargo digital azul. Vamos começar por esta, tá? Esta aqui vai dar a calça da cor, tá, galera? Prestem atenção, não pule o vídeo. A calça verde, ok? Calça digital azul vai dar a calça verde. Calça digital marrom. Esta aqui, número 28, pelo menos pra mim, vai dar a calça de cor laranja. Calça meia canela laranja. Cargo digital verde. Esta aqui vai dar a calça de cor roxo ou roxa. Cargo digital cinza. Esta calça vai passar, né, para calça rosa. Vai dar a calça meia canela rosa. Calça cargo digital pêssego. Esta aqui vai dar a calça de cor vermelho ou vermelha. Cargo outono, é a que eu estou, vai dar a calça de cor azul, ok, galera? Meia canela azul. Cargo selva escuro, esta vai dar a calça de cor cinza, tá, galera? Cinza, ok? Cargo cruzado, esta aqui em cima, número 22 para mim, esta vai dar a calça cargo cruzado de cor bege, aquela calça que a gente pega aí no serviço solo na sessão. Cargo digital musgo, galera, esta é a preferida de todas, exatamente, que é a calça branca,
a rara, que muita gente fica enlouquecido por causa dessa calça e só dá para fazer dessa forma. Então, cargo digital musgo é a branca. Cargo digital, ou melhor, cargo selva cinza. Cargo selva cinza vai dar a calça meia canela de cor preta ou preto, como preferirem aí, tá bom? Bom, esta foi a listagem, eu vou deixar aqui na cargo outono, que vai dar a calça cinza, eu vou demonstrar como calça passando para calça azul. Vamos vir em sapatos, aqui embaixo em botas emborrachadas, e vou deixar essa bota aqui de número 18, a trilha branca. Vocês podem perceber, tá galera, que estas botas, elas também transferem cores, dependendo do sapato que você está. Olha só, vamos salvar este traje com esta calça, tá, digital, no console, ou melhor, no segundo slot, e vou denominar como C2, como console 2, ok? E no C1, tá galera, a gente vai precisar de ter qualquer calça meia canela que você tiver. Tem que ser calças originais, até mesmo aquela bege que a gente pega, né, do chefe, vai dar certo. Pode ser qualquer uma, vermelha, verde, preta, azul, laranja, a que for. Prestem atenção que a calça que eu tenho, tá galera, é uma rosa, e eu já tenho crachá da IA, e já tenho o cinturão da polícia e também o tênis do Tron, tá? Então, com as combinações que a gente fez e vai fazer, vai mudar a cor da calça, vai pegar o cinturão, o crachá da IA e o sapatinho branco. Exatamente. Vamos precisar somente aqui de vir em paraquedas e vamos colocar a mochila padrão, ok? A mochila padrão. Eu vou ligar o amigo ou o segundo console, já fez tudo, tá galera? Já logou da minha conta, já tá lá no modo história, preparado para entrar. Ele tem que fazer lá o Franklin e Lamar, ok? Olha só, vamos lá. Paraquedas, vou deixar aqui, vou ligar, vou deixar em mochilas padrão, vou ligar, vou esperar a bolinha carregar no canto inferior direito, tá? Logo que carregar, a gente vai até o personagem do Franklin e vamos ativar o Netcoot. Olha só, carregou no canto inferior direito, setinha para baixo, venho no Franklin, coloco aqui em cima, ativo o Netcoot e vamos contar 14 segundos. Isso aqui mudou, tá galera? 14 segundos. Passou os 14 segundos, eu falo com o amigo ou segundo console e aí sim ele vai logar na minha conta. Tá bom? Eu só vou mostrar a parte dele chegando na sessão para manter o método aí, tá galera? Olha só, ele vai chegar, aperta o menu de interação, tem que ser rápido, tá? Vem aí em estilo, coloca no C2, clica no traje, coloca o paraquedas, espera a bolinha carregar no canto inferior direito, setinha para baixo, vem no Franklin, quando ele estiver nas nuvens ele vai me avisar. Tá? E aí, voltando para minha parte, eu aperto o menu de interação e clico no traje só para tirar o paraquedas. Contou a bolinha ali, ó, 3 segundos e ative o Netcoot. Tá, galera? Temos que esperar a bolinha parar de carregar, como parou para mim. E agora é só esperar a gente cair, porque logaram na nossa conta. Ok? É assim que funciona estes métodos de BF. Confirmo isso aqui. Ok? Confirmo, porque, né, o outro console ou amigo logou na nossa sessão. Logo novamente. Faço o login aqui. Confirma que a conexão com a PSN foi perdida e a gente será mandado para o modo história. Chegando no modo história, prestem atenção que essas letrazinhas aqui tem que estar todas branquinhas, tá galera? Se não tiverem branquinhas, tá? Esperem alguns segundos, fechem o jogo, volte e crie uma sessão de convite, como eu fiz aqui, tá bom? Tô dando uma acelerada para não estender muito, e assim que a gente chega na sessão, se tudo deu certo, vai aparecer assim, galera, ó, bam! Calça azul, com crachá da IA,
e o sapatinho do Tron que pegou a coloração daquela bota emborrachada branca. Eu estava com o sapatinho rosa, calça rosa, tá? Então pegou tudo, mas mudou aí a textura da calça e do sapatinho. Fiquei com o sapato do Tron branco, com a calça meia canela azul, cinturão, né? E o crachá da IA que eu já tinha naquela calça cor de rosa. Ok, galera? Infelizmente, tá, galera? É o único método que temos para fazer isso no personagem masculino. Ok? Não há outra forma de fazer isso. Nem pelo Save Wizard tem como. Ok? A gente espera alguma coisa em relação ao modo diretor, mas a minha opinião, sinceramente, eu acho que não voltará mais o modo diretor. Mas GTA, tudo pode acontecer, né, galera? Bom, enfim, tá aí, galera. Tenho tutoriais aí no canal explicando isso direito, tá, galera? Façam uma busca aí que vocês vão encontrar com certeza detalhadamente como eu faço isso. Tá bom? Like no vídeo é a única coisa que eu peço para vocês estarem nos ajudando a divulgar sempre mais o nosso canal por este mundão afora. E não se esqueçam de fazer parte do nosso Discord, tá, galera? Venha, junte-se a nós, peça uma ajuda se você está precisando, tá? E depois não se esqueçam de retribuir a ajuda que vocês estão recebendo. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.